Vai tentando o gol de empate o time paulista. Matheus Frizo perde a bola. O contra-ataque agora do Coritiba. Será, gente? Será? Golaço! Que absurdo! Eu não sei nem se o horário permite. Golaço! Porque ele foi lido demais antes do meio de campo. Não dá nem pra dizer que foi um gol que o Pelé não fez, que foi antes do meio de campo, mas bem antes. E que golaço de Matheus Frizo!